O Quintela, a gente estava conversando fora do break, né? E você fez Eliana ocupar o primeiro lugar em licenciamento de produtos no país e tornar-se uma das marcas mais poderosas do universo infantil. Aí estava eu, ontem, lendo uma notinha do meu amigo Gabriel, do Notícias na TV, que estava falando que ela recusou ir para a Globo e que você que havia feito essas negociações. Ela preferiu ir para a Record, não sei se porque na época a Record ofereceu ao vivo, na Globo seria gravado. Então, queria que você explicasse isso, que foi a primeira vez que ela falou dessa negociação com a Globo. Na verdade, eu trabalhei muitos anos com a Eliana e quando a gente fala, você fez ela se tornar a campeã de licenciamento, na verdade, fazemos todos juntos, né? Porque se você não tem o apoio e a inteligência, a força de trabalho do artista, eu até comento assim, mas você fez Eliana? Eu não fiz Eliana, quem fez Eliana fui eu, a Eliana, o SBT, um pouco da Record, os Cosmos, a Astrologia, porque se eu tivesse feito Eliana, depois que eu deixei de trabalhar com ela, eu faria mais umas 12, uns 15, 16. Se a Marlene Matos tivesse feito a Xuxa, ela teria feito mais 3 ou 4 Xuxa. Então não tem muito isso, né? Quer dizer, é um momento que se faz o artista, que depende de um bom empresário, de um bom artista, de uma boa gravadora, no caso da Eliana, foi muitos anos a BMG, de uma boa emissora e tal. Mas é verdade, assim, tanto a permanência dela no SBT durante algum tempo, eu sempre fui a pessoa que tomei a frente como procurador e sócio dela nos assuntos todos estratégicos ligados à carreira dela. E no momento que ela foi para a Record em 1998, eu realmente fui chamado no Rio de Janeiro para uma conversa na Globo, específica sobre a possibilidade dela sair do SBT e ir para a TV Globo. Fui muito bem recebido, na época, pelo Érico Magalhães e pela Marluce Dias. Uhum. Foi uma conversa fantástica, mas só de um dia. Mas realmente a proposta da Record para o que a Eliana precisava naquele momento, e não estamos falando do financeiro, que ele é consequência, é importante, mas ela estava precisando muito mais consolidar uma imagem dela, ter tempo mais no ar, ser um pouco mais dona do programa dela do que acontecia no SBT naquele momento, e a gente fez a opção muito coerente, muito inteligente e pela Record na época. Foi com o Elinho Vargas, né? O Elinho vai trabalhar de Papai Noel aqui no... Você viu como ele tá, O Elinho tá parecendo Jesus Cristo. Papai Noel. Trabalha comigo lá no cadeirão. Quem contratou a Eliana na Record foi Eduardo Lafon. Velho Lafon. Infelizmente já não está já entre não está nós. Pai de Bete Guzzi. E você acha que... Esse é Valentim. Jorge Lafon? Não. Eduardo Lafon. Foi diretor de programação. Você acha que a Eliana foi uma das únicas apresentadoras infantis que soube fazer essa transição para o público adulto, que talvez a Xuxa não tenha conseguido fazer? Foi o Quintela que fez. Ele que bolou isso. A virada dela foi espetacular. O mérito é 100% dela, 100% da virada, porque eu já não estava mais trabalhando com ela, eu estava na publicidade. Ela que fez essa transição de uma maneira espetacular. Deve ter sido muito duro, que a gente comenta até hoje, mas ela virou. Hoje ela fala com a família, fala com o público brasileiro e também com as crianças, mas ela teve que abrir mão de um monte de coisa para não continuar. Pelo Ariel, que faz um excelente trabalho. É verdade. Então, ela deixou de licenciar brinquedos, deixou de gravar discos, deixou de fazer produtos para o mercado infantil em prol da continuação da carreira dela a longo prazo, fazendo programas para a família e não especificamente para a criança. O mérito é 100% dela. Ela soube fazer muito bem.